Oi, Pugfex, muito obrigado pela presença aí, cara. Valeu a moitinha. Não conhece o Pontifex, é isso, super gente fina. Deixa eu ver se eu tô com tudo pronto pra fazer os True Endings. Se eu não me engano, eu tô aqui equipado. Eu colarei equipado, já preciso fazer a fase final. A habilidade tá tudo certinho. Pera aí, que antes eu tenho que conversar. Pode ser. É pra ir pro final comum, só quero ver o True End. Meu Deus. Matei que eu bati o gatilho na mesa. Ele batendo com o gatilho na mesa, trocou as armas. É a pior arma possível pra trocar com ele. Espere minha vida, porque eu não vou estar acostumado com o combo desse boss de novo. Não respira. Out. Ah, é óbvio que não dá pra usar vida, né? É, agora que eu percebi, eu gastei toda a habilidade. Parabéns pra mim. Só é que eu tô focado hoje. Nossa.
Foco hoje tá grande. Eu tenho que conseguir ganhar do Nova. Primeira fase sem gastar as vidas. Eu acho que como eu não tô upando, não vai recuperar a vida, velho. Vai ser hard essa luta, velho. É que essa luta veio com um RNG bem fácil, viu? Aí eu me matar também, não dá pra agradecer o RNG bom. Caramba. A RG foi muito bom e eu ferrei duas jogadas, mano. Nossa. Essa parte a gente já viu, vamos ver se vai abrir alguma coisa nova. Ou se eu errei alguma coisa fazer o novo final. Foi rápido. Achei que eu demoraria mais pra terminar. É isso que tem, né? O que a casa oferece?
Interessante. Vasco faltando. Belo truque. Cara, é esses motivos que eu odeio esse jogo do fundo do coração. O boss simplesmente é esquivar todos os hits. Não sei o que eu vou ter que fazer pra enfrentar ele.
Eu acerto ele com quem, então. Cara, que bagulho chato, velho. Sem meme, cara. Eu odeio coisa que eu sou obrigado, mano. Nossa, que mecânica de pão que implementaram pra luta final, mano. Meu Deus. Pera aí. Oi! É sério isso? Oi! Sério, né? Tô tesão de jogar esse cara com o gameplay, sai sem medo. Não rola pra mim, velho. Não rola, não rola. Ah, tá louco. Não me dá vontade nem de jogar, tá ligado? É. Depois me perguntam por que eu prefiro jogar com o Cope do que com o Gandalf, né? Tipo, o spin-off é melhor que a saga principal do jogo, cara. Tá de sacanagem, gente, Kratos. Tá de sacanagem. Vamos focar pra terminar isso aqui logo. Oi! Nem o coping da habilidade que eu dou da arma. Tô de sacanagem comigo, né? É, eu tô usando revive. É, cara. Mm-hmm.
Subiu. Sabe o que é pior? Que o final ruim é melhor que o final original. Que eu respondo, cara? Mas trocou a música final.
Mas tem uma cena pós-crédito, né?
Agora eu não lembro se é esse jogo ou se é o 2, que eu tenho que fazer todos os desafios para liberar a cena pós-crédito, que eu não vou fazer. Nem ferrando. Tá, agora eu vou fechar rapidinho. Eu vou abrir para nós fazer o Luminous, que eu tenho que pegar todos os emblemas. Já volto.